perca os próximos capítulos. Não perca, vamos cuidar, vamos cuidar. Artificial da porra. Ei, viado, tá vendo um monstro, tu, viado. Pedro, dá pra tu tá deitado com a jaqueta, viado. Vai deita com a jaqueta, tem fazer o dia. Tá dormindo, apaga a luz. Bom, seu de idade, viado. Não, você vai tá dormindo. Você não vai aprender sua cara, você vai ficar no cantinho com a coberta assim. Só isso, não vai aprender sua cara, não. Esse bicho quer conteúdo, quer que o cara seja o conteúdo dele. Eu tenho que pagar ele. Tem que pagar você, tem que fazer por onde também. Tem que fazer por onde. Gostei dessa pousada. Parece, né? Parece. Amiga, tem dia que eu meio bonito, tem dia que eu meio feio, mas eu meio bonito. Você tá sempre bonito, velho. Gostei desse lugar. Bom dia. Aqui temos licor de cacau, vinho. Isso aqui é de Gramado. Isso aqui é um Bordeaux seco. Ficou do pouco, né? Mas vamos indo. Beleza? Ficou bom. É porque eu tenho que ser sério, galera. Tem uma menina de repente. Galera, aqui. Já serve? É Mano Brau. É o Mano Brau, é. Mano Brau é aqui. Beleza? Tranquilo. Beleza? Aí houve um desmoronamento e aí a gente veio fazer a retirada. Aí sim. Obrigado. Como é o nome? Gleison. Gleison? Beleza. Gleison vai estar no vlog. Isso aí. Qual é o nome do canal? Miguel Tenório. Tem Instagram, Miguel Tenório. Tem Instagram? Tem. Segue lá a gente também, Gueu Lima. Gueu Lima, vou seguir então, agora. Vou mandar esse adesivo aqui. Nossa, que acesso aqui, estande da cidade, você vai acompanhar nossa viagem. Pronto, tranquilo. Beleza? Beleza. Já vou colar no carro lá. Oxe, massa. Minha mãe é daqui da Bahia e meu pai é do Ceará. Oxe, massa. É. Massa, Ceará. Ceará, sabe? Crato. Crato. É. Crato é grande, né? É grande. Falar da Juazeiro do Norte. Ei, cara do Crato é esperado no mundo todo, né? E é, velho. Chegar no Japão, ganha do Crato aí, não. Chegar em Londres. Crato! Quando chegar aqui, senão eu vou seguir você lá. Volta o clipe.
Já vai marcar você lá, lá na Argentina. Você tá na casa dele. Primeiro ele praticou, né? Me chamou foi, primeiro. Foi. Primeiro me chamou de pedir bitoca. De bitoca. Foi. Ele que chegou agitando. Você é o Beto Bom. Eu sou o pitbull. Bitoca. Você é Lessi. Lessi foi foda, velho. Lessi foi viado. É meu. Viado, pô. Me perturbar que fim da desgraça, velho. Mas o bom... Não, mas o bom... O bom é explicar, né? Que é tudo, é tu vai tomar isso aí, é? Tu sabe o que é isso aí? É droga. Rapaz. Isso aqui é, como é que é? É um cigarrinho sim. Cadê o isqueiro? É o quê? É o quê? O Petit Bitoca aí enganou os otários com esse coco aqui, ó. Olha o coco dele como é, né? Aí é água. Aí eu boto água só na mostra. Não, mas aqui é água de coco original mesmo. Você é doido, é? Não, aí não bota nada não, pô. Que original? Olha lá. Tu tira na hora, bota na hora. Mas é melhor na assim, tu tá vendo? Porque eu boto na garrafa, garrafa 5 minutinhos, 2 minutinhos, tá gelado. E o povo demora meia hora, pô. Aí eu pego perder, tá ligado? Porque é muito grosso, né, velho? Pra gelar é meia hora, pô. E a garrafa. Deixa lá também, bota aí por 5 minutinhos, tá geladinha já. Tá topinho? Tá topo, procurou, quieto aí. O cara não tem 1 metro de altura, velho. Que mandou essa. Eu cheguei aqui na agora... Bahia, aí esse cara pega e bota o apelido em mim. Na craia. Agora ele me respeitou, tá ligado? E que... esse aqui, parece com o quê? Não, pô. Ele me respeita, aqui é respeito, não é não pedir. Eu tô achando aqui e vou botar a primeira daqui a pouco. Ele merece, ele merece. Farol de milha. Fim de pista. Ai, caralho. E agora? Eita, tá na motinha. Fim de pista, galera. Pergunta ele aí, pergunta aí. Aqui, ó. Consegue passar a gente? Ah, foi estreitinho, mas passa. Será que passa a moto grande? Não sei. Eu não tenho muita habilidade, não, mas. Bora. Tá até ali embaixo, vocês verem. Então tá bom, tá. Obrigado. Obrigado, moço. Valeu, cara. Drama da pé. E o pitbull? Vai por aí, filho da pé. É mais 100 km tem que rodar. Vixe. Tá tendo desvio aqui pra passar. É, a gente vai tentar por aqui, senão consegue de volta. Aí não vai não. Passou vai a motinha agora. Pequena passa. Lá tá assim, pode passar a gente a pé, ó. Ah, então vamos não. Vai não. Tô tudo embaixo lá pra ver como é que tava lá. Obrigado. Valeu. Olha, vai ter melhor não ficar ali, né? Vamos ver se não passar. Thank you.
Velho, aqui tá tranquilo, mas ali tá feio, velho. Qualquer coisinha. É, não voltar. Vamos voltar. Tem lugar pra botar. Quer dizer, vai ali pra você ver. Vixe, você desenrola, você passa a moto. Eu passo, eu passo, mas... Vai, Ambrose, né? Aí o cara passou aqui, passou mas, e desceu. Ali é estreitinho mesmo. Se o cara fazer assim um pouquinho, aí o cara... Ali você já acelera e pega o embalo e sobe. Não, vou preferir voltar. A não ser que um vá atrás segurando também. Aí é. Aí é filé. Bora? Vai os dois. Vou ajudar, vai. Naquele desvio, é quantos quilômetros a mais? É dois só? Acho que é dois. Mas é no barro, pô. Tem um trânsito da boa também. E é um trânsito da bexiga. Tem trânsito. Pega a sua, eu vou segurando atrás da sua, vai. Beleza. Logo todo mundo. Foi tranquilo, velho. É. Quem é o próximo? Você vai pegar minha moto, não vou não. Oxe, eu? É. Hã? Vamos pegar outra. Quem quiser ver essa... As motos passando... Eu passando com as motos, vai ver o Instagram do Stanley. Stanley... da XT. É, mas tá muito pesada minha moto. Segunda moto, vamos lá. Foi um pouco arriscado, mas valeu a pena, né? 3 horas. Ô Brasil! Uhul. Olha a grossura do asfalto. Aqui tá pingando. Que chato. Obrigado, velho. Obrigado. Tá mais homem? Hã? Obrigado. Cássio. Tá, Miguel, prazer. O dia foi longo hoje, velho. Quantos quilos km? Tá dando pouco hoje, 600. 600 só? Por conta daquela pista, né? É. Buraco da peste, velho. É, não tava legal não. E... Mas foi bom. Foi bom. A gente tá no Sudeste agora, as pistas vão ser melhor. É. A gente já entrou no Espírito Santo, melhorou muito. Foi, melhorou muito, pô. É, mas é isso aí.